Fala pessoal, beleza? Aqui é Vinícius, vamos continuar com o detonado de Chrono Cross. A gente tá com 90. Não, mas antes de falar em jogo, eu tive que botar uma camisa preta, véio, porque o meu chroma key, eu não sei se ele tá querendo melhorar. Eu tava com uma camisa meio azulada. Não, mas espera aí, esse tema meio azulado pode estar parecido com o verde, daí não, é exatamente. Tipo, se eu visse uma camisa azulada, o chroma key me buga e me faz querer desaparecer, me cria buracos aqui. Agora com a camisa preta, não. Camisa preta é o mais ideal, né, cara? Minha câmera já tá desfocando essa merda. Então. Mas tu não pode, Vinícius. Tem que usar uma cor, né, mais intensa e não pode ser perto do verde, sim. Quando meu chroma key era uma merda, eu fazia a Legend of the Zelda com a camisa do Zelda esverdeada. Não era verde, mas era esverdeada. Às vezes bugava, mas eu fazia, fi. Agora, o azulado não pode, né? Porra do caralho. Vamos lá, estamos com 99 níveis de estrela. Vamos continuar nossa saga para evoluir o Pip. Que hoje vai. Acredito eu. Hoje vai ou não vai? Bora. Vamos lá, Pip. Não. Qual que eu não testei, cara? Não sei, vamos lá. Vamos, Pip. Opa! Interessante! Vamos lá, Pip, brincar um pouco. Só quero que tu evolua. O resto é o resto. O resto é o resto. Ah, eu tô jogando no analógico, agora não tem o que reclamar, né? Agora não há reclamações. Errou. O que será que tá errando? Ok. Aquela câmera focando no Pip pra ver se ele evolui ou não. Um vai para o abraço. Queria que o Pip fosse do elemento inato preto, cara. Eu não sei quando ele vira anjo ou demônio, qual é o elemento inato dele. Vamos lá. Ok. E vamos nós. É, vocês não aguentam muito a batalha, né? Genial. Um ataque um. É que eu dei crítico, né? Por isso que deu merda. Vamos lá, Pipe. Hoje vai ter que ser, Pipe. De hoje não pode escapar, né? Nem pensar. Aguenta. Boa, aguentou. Era isso que eu queria. Vamos virar o anjo demônio ou não? Acho que não, né? Não é hoje. Vamos só no 1 agora, que eu tenho alguns 1 sobrando aqui. Não são muitos. Ok. Ele tá mal já, o bicho. Ele vai ter que aguentar o ataque 2, ele não vai aguentar, né? É. Essa é a parte do. Esqueci o nome da porra. Onde tá o Link, onde a gente faz troca de corpos. O estranho é que é no meio, né, cara? Eu não lembro aqui dos outros, mas vamos lá. Eu não lembro nem onde o Mar Morto, mas. Sou nice. Ah, não. Onde eu vim parar? Ou. Bastante inimigos. Isso não quer dizer nada, eles são fracotas. Tô bravo agora.
Falei que eles são Fracrocs. Beleza. A gente vai testar todos. Mar morto. Não. Confundi as... Peixe no... Monte Pira. Combinou, combinou. Pra caralho, combinou, né? Tô com os elementos brancos, hein? Aquele abraço? Vou usar só elemento preto, cara. Quero elemento inato. Preto. Assim vai dar nice, hein? Aqui era o Mar Morto, né? Ah. Reconhecer a musiquinha. O Mar Morto eu acho que é o mais forte, cara. Depois do Mar Morto a gente foi em nenhum lugar, né? Assim, em algum lugar predominante. Vamos lá, Front Inferno. Ó, o bicho conseguiu, né, aguentar, tá ligado? É imbécil. Tem a prisão. Não é prisão, mas acho que lá não conta, né? O Solar de Viper lá, a parte de baixo. Não sei se aquela parte conta aqui, né? Foi o único lugar que a gente foi diferenciado, não tinha inimigos normais e tal. Só elemento preto. Não. Calma, calma, Norris, tu vai usar teu elemento nível 7. Não tem, não criamos crânico. Pânico. Eu tô percebendo o Pip meio maligno. Ele está querendo evoluir para a versão demoníaca aqui. Aí me complica, né, cara? Aí me complicas, né? Boa, boa. Jogaram muito. Denegrir. Ok. Isso aí não era pra dar status, não, cara. Por que que não foi mais elemento preto, Vinícius? É uma boa, né, cara? Mas é, evolui, Pipe. Quero perder meu tempo botando elementos. Só evolua. Tornar preto. Esses bichos eles aguentam, né? Morre. Ah, não morreu. Ok, cara. Eu cansei. Cansei. Não tem mais preto. Nossa. Tem só lá no final, né? Ou seja, morra. E tu receba. Acabou meus pretos. Achei que o Pipe é evoluído, nada deu um
uma pausa dramática ali. Ele tá com o elemento branco, esse corno ainda. Esse corno. Eu vou lá botar os elementos preto e G-Ataque. Por isso que eu falei que eu cansei. Quero ataques. Beleza. Pip, pip. Eu quero ver se eu, né, consigo trazer o Greco pra nossa equipe ainda. Será que tem tempo? Não sei. Eu não sei se tem tempo, mas, né, é sempre bom, né? Vamos lá. Ó, não posso usar o buraco negro. Nossa, o Front Inferno só dá pra usar aqui, mano. Alma Infernal. Olha lá. É disso que eu tô falando. Gravitations. Dá pra botar aqui, ó. Opa, eu ia falar, só tem um gravitação, que é. Jamais, né? E golpes de gravidade que é aqui mesmo. Deu. Estamos com todos de ataque agora. Eu vou ficar aqui no Mar Morto mesmo. É o mais garantido. Até agora só vimos três inimigos aqui. Opa, o quarto apareceu. Ou não? Ah, não, não, não. Isso demora. Não. Eu não queria novos inimigos. Pelo amor de Deus, cara. Eles ficam se apresentando. Tem uma que buga ainda. Não sei se é nesse plugin gráfico que eu tô, mas tem uma que bugava, né? Nossa. Da porra. Nossa. Vocês merecem a Lemorte. Evolua Pip e mostre pra essas piranhas. Cara. Opa. Tá. Ela recuperou a nossa vida. Agradeço. Ela recuperou a nossa vida, foi a impressão. Acho que recuperou, cara. Que porra é essa? É. Um de vida, nice. Jogou muito. É assim que eu quero mesmo. Será que eu tenho que transformar o Pip em um elemento inato primeiro, pra depois ele virar demônio? Tem essa possibilidade, né? Para com essa porra! Faleceu. Deixa eu ver. Sou curioso, cara. É, eu tô com elemento branco. Eu acho que eu não me transformo em batalha, mano. No elemento inato. É depois que acaba, eu acho. Ok, erramos. Que nice. Eu achei que eu tava perto dessa última transformação, hein? Oh, shit. Tá morrendo já.
Errou! Eu espero que eu errando não esteja fazendo, né, nada negativo para nossa evolução, né? A gente tá usando elemento, né, porra. Morreu. Não. Agora vocês morrem, então. Meu amigo, tá mal, né? Já esperava por isso. Eu acho que tá morrendo. Não tem pra onde fugir. Fora a apresentação, foi uma boa batalha. Ah, essa transformação final é demorada. Não lembrava o quão demorado era. Deixa eu tirar esse veneno que tá enchendo o saco. Tá me enchendo o saco esse. Beleza. É isso que eu quero. Só pela Graga eu já vejo que o meu elemento inato continua o mesmo. Eu acho que eu tenho que me transformar em demônio pra mudar esse elemento inato. Ah, eu achei que ia me transformar. Eu usei o elemento nível 1, porra. Como é que eles já estão atacando? Caralho. Tá meio dramática essas pausas aí, não tô gostando. Não tô gostando dessas pausas dramáticas aí. Aquele abraço? Não, né? Ah, aquele abraço. Oh, que susto! Vocês me dão deveras sustos. Tava ficando alegre já. Meu Deus. Certo. Obrigado. Ok. Tá. Achei que tinha se transformado em elemento preto. Mas não. Fui enganado pelo sistema. Meu amigo.
Achei que ia também. Ué. Aí tá muito efetivo isso aí, né? Então... Errou! Caraca. E quando tá com pouca estamina, tu erra, hein, cara? Filho da pro. Tô falando, cara. Terceira vez vou tentar. Vamos ver se vai. Isso aqui tá me tomando tempo, hein? Ah, agora tu acertou, miserável. E agora tu vai pro. Não. Pros infernos. Triste. Ok, Chocobo. Choco, Choco. Nosso amigo Choco. Por que que de vez em quando eu uso os mais baixos, os mais altos? Não sei, cara. Porque tô cansando, daí eu faço o que me dá na telha, na real. Eu uso o elemento mais alto pra ver se vai mais rápido. A gente tá só na teoria, a gente não sabe. Ah, me enganou. De novo? Vamos lá, Pipe! Tenho nem nível. Opa. Deixaram nós crescer, a gente vai, né? Finalmente, Pipe do céu. Por favor, cara. Temos aí nossa evolução. Anjo demoníaco. Ele cria asas de borboleta e seus chifres de void. Que porra é essa? Nem parece tão demoníaca, né? Só o chifrinho mesmo, cara. Agora, vamos tirar a prova real. Imagina se ele não vem com as habilidades, eu vou ter que fazer outra transformação, cara. Nossa, eu vou ficar muito de cara. Tá forte, hein? Da porra. Vamos ver. Agressão. Apaziguar. Não morre. Obrigado. E Kai acha um sacro buraco para anear-se dentro. É, veio. Por que que tá mais 4? Será que eu venho mesmo? Vamos ver como que é a habilidade. Ah, habilidade nova mesmo. Não sei porque que fala que tem que ter nível de estrela, então. Nossa, que gra... Milzão, cara. Da hora. Finalmente evoluímos. Da hora, gostei, Pipe. E o Pipe ficou com o elemento inato preto, né? Nossa, muito da hora andar com o Pipe agora voando. Ê, lasqueira! Porra! Boa, boa. Gostei.
Gostei por demais. Demorou um pouco? Demorou, cara. Custou metade do nosso vídeo, mas, né? Bom, a gente tá em que mundo? Jogo, me fala que mundo a gente tá. Por que não tá falando o mundo? Tá bugado, será? Faz tempo que tá assim? Não fala o mundo que a gente tá. Eu acho... A gente tá no outro mundo, né? Eu acho. Então, no outro mundo, a gente encontra os três dragões, que é o... O verde, o preto, que a gente não precisa batalhar, né? Bom, primeiro, já que a gente tá no outro mundo, vamos tentar recrutar o Greco. A gente vai usar o elemento nível 7 do Nor, não se preocupe. Tudo ao seu tempo. A gente vai aproveitar e, já que a gente tá com o Pip na equipe, a gente vai refazer o auto-location aqui. Aí, boa. Mas o buraco negro não foi, velho. Ah, tem uns. Olha, pra que que eu quero essas porra? Buraco negro, né, rapaz? Tá. Vamos ver se o Greco... Ele é... Como é que se fala? Ele é recrutável a qualquer momento? Ou não? Eu acho que é, velho, meu amigo. Ele é recrutável a qualquer momento. Daí, no mundo natal, a gente já consegue o elemento nível 7 dele. Quando ele fala com o fantasminha lá. Eu não lembro se é a qualquer momento do jogo, mas eu acredito que seja, cara. O Greco não tem nada de especial, assim. Não, não, não. Vem cá, Greco. Pô, quando ele não aceita entrar na minha equipe. Te conhece, ô demônio anjo? Borboleta do caralho. Ficou da hora o Pip, gostei. Não vou dizer que é a forma mais da hora, mas é que parece a forma mais da hora. Vem. Vem para a minha equipe, preciso testar seu elemento nível 7. Já como o nosso amigo Todd... Ele só depois do Terra Tower ou antes? Eu acho que é antes, cara. Mas pode ser depois. Não é nem depois do Terra Tower, né? Porque ou é Cronópolis depois? Sei lá. Não, acho que Cronópolis é a parte final. Ou é o Terra Tower a parte final? Não, Cronópolis acho que é a parte final. Eu não lembro de mais nada. Mas já como ele é depois, não é agora? Ou é agora? Eu acho que já é agora, mas depois eu testo isso. A gente vai botar o Greco. Dá uma testada nele. Deixa eu fazer aquele esquema, né, de sempre. Eu não sei se eu equipei o nosso amigo Todd. Mas, né. É sempre bom lembrar de fazer isso. E agora a gente vai no Greco. Ele é quest, né? Vocês sabem disso? Ou não sabem? Ah, o equipamento foda-se, né, Greco? Eu queria ir ver o elemento nível 7 do Greco, mas como a gente tem que viajar entre os mundos, né? Tá, aqui não tem mais nada, né? Vamos lá. Vamos então enfrentar os três dragões daqui. Ou... Cheatar, né? Porque a gente vai lá no dragão negro e fala... Acorda aí, meu filho. Me dá a porcaria aí. A gente tem que enfrentar os... Não, temos que enfrentar os sete dragões depois pra ir lá no negócio. Seis dragões, né? O sétimo é... Calma, calma. Não, não. Joga coisa em mim, não, cara. Please. Te dá uma chifrada do outro mundo, tu não vai nem ver, cara. Não, não. Errado. Quero o dragão. Dragãozito! Ah. Tá dormindo, né? Ele vai ficar dormindo, né? Será que foi o bug? Eu não consigo falar com ele agora. Não sei.
A gente tem que recuperar nosso corpo depois dos dragões, né? A gente vai fazer esse negócio dos dragões mais ou menos com as ovelhas também. Corre, dragão, me dá aí uma agulha, irmão. É, ele não. Sei lá, velho. Triste. Vamos continuar com o Pip. Curti a caminhada dele. Não sei porque que a outra vez eu consegui. Ou eu não. Não é pra mim dos dragões ainda, né? Como assim não é pra mim dos dragões? Ah! Não tem que falar com o dragão principal. Pera lá, pera lá. Mas aí não tá aqui, né? Esse corno. É aqui quem fica. Ele não tá aqui. Eu tô indo aqui à toa, né? Não, ele tá aqui mesmo. Mas eu tô no outro mundo, cara. Por que que ele tá aqui? Três dragões no outro mundo. Ou será que o dragão veio no mundo natal? É, mas ele é do outro mundo mesmo, né? Eu acho. Agora que eu tô pensando. E não parece que mundo eu tô, velho. Deixa eu ver se eu mudei alguma coisa. Ó. Ah, eu tinha tirado. Como que eu tirei isso? Eu nem lembro. Tá. Quem é que é do outro mundo? É o dragão de fogo? Vamos ver. Vem cá, dragão negro. O dragão verde é do mundo natal, cara. Eu jurava que ele era daqui, mano. Por que isso? Porque, né? Passa. Meu Deus. Ele não vai passar, véio. Sem chance. Que beleza, hein, filho do Mapru. Vai fazer o que enfrentar mesmo. Agora eu vou ter que despertar ele. De qualquer jeito, porque eu ia despertar pra conseguir o grande martelo lá pra fazer as armas arco-íris. Então, eu meio que ia fazer de qualquer jeito, né? Aqui no outro mundo, tenho certeza que tem um dragão de fogo. É o dragão do céu. E o dragão negro. Eu vou, cara. Essa lava não pode nem me tocar. Pode tocar meus companheiros. Eu sou do capeta. Fogo tem que encher minha vida, não? Puta merda. Tu quer tomar uma surra, né, cachorrinho? E aí, Greco? Norris, eu vou testar o do Norris no, né? Dando bosta, ele tá lutando o karatê ali. Dando ele tá bosta porque ele tá sem equipamento, infelizmente. Como eu só quero testar os elementos dele, foda-se. Fuck you. Não, não, não! Ixi, quase me pegou, hein? Falou! Ah, se não for no outro mundo, dragão, eu vou ficar bem puto. Não dá a volta estranha, cachorrinho. Boa, assim que se faz. Muitos cachorros ali, irmão. Nossa, é aqui mesmo, velho. Eu não erro nunca, né? Beleza. Só vem. Vem pro pau! Eu tenho um buraco negro, hein? Fica esperto. Norris ali com essa armita de ET. Opa! Toma! Tá aí, eu posso usar o elemento nível 7, mas vai ser no dragão evoluído, né? Ah, tu quer testar umas habilidades do Greco, tá? Entendi.
Clothesline. Golpeia com seu braço estendido e o faz girar. O elemento inato dele é o vermelho. É o mesmo do dragão. Opa, já vi isso em algumas lutas. Luta livre não, que eles valem tudo, né? Ok, agora você testará o melhor tiro. Dispara uma concentrada bola energética de aura. É bom ser bom isso. Toma então. Por que eu sempre me decepciono? O quê? Que dano é esse? Agora não tirei tanto dano. Ô, triste. Vocês estão sem estamina aí, irmão? Nossa, o dragão tá querendo mitar. Só o Greco tá aguentando, cara. O que não era pra aguentar os ataques é o que tá aguentando. Pirueta. Executa ginástica qual leva a voadora giratória. Toma, Lê. Meu Deus, velho. Tu tá sem elemento, né? Morremos. O Pipe aguentou. Me disse que tem algo, Pipe, debaixo da manga. Não, velho. Tratar todos, obrigado. E o Greco aguentando, né? Que o elemento inato é o dele, então pra ele tá suave. Ele é o que tem mais vida, o Greco, cara. Por que que eu tô apanhando o dragão de fogo, cara? Que isso, irmão. Eu não tenho reviver. Tu tem, Greco? Tem, né? Corda nós do caralho. Tu tem aí pra nós. Ah, ainda bem que tu tem coisa, cara. Me diz que tu tem cura aí, irmão. Curar mais tu tem. Pip. Buraco negro. Tomar no seu pru. Aquele abraço. Ok. Nossa, tá todo mundo sem estamina, cara. Não, tem alguma cura a mais aí? Tratar, beleza. Já sério. Caralho, eu tô me curando contra o dragão de fogo, porra. Ixi. Esse dragão, ele veio pra jogo, hein? Nó. Ele veio e não foi pra brincadeira, não. A gente tá sem estamina, cara. Pior que o dragão tá nos tirando a estamina, velho, eu acho. Por causa desses status vermelhos. Acerta, Pip. Pelo amor de Deus. Vamos lá, Greco. Tu é o que eu menos esperava algo. E é o que tá mais produzindo e nem tem equipamento. Tá porra. Agora foi fraco. Tá tensa a batalha, cara. Corre disso, cara. A gente tá fracote. Eu achei que aguentava as batalhas. Ok. Buraco negro? Toma então. Nossa, velho. Tá aguentando muito a batalha. Boa. Meu Deus. Morre. Não morreu ainda.
O bicho tá aguentando, hein? Meu Deus, velho. Da onde tu vem, dragão? Vem upado? Upou? Não pode? Contra as regras. Graças a Deus. Você ameaçou, velho. Me ameaçou. Meu grupo está fracota demais. É, não equipa, Vinícius. Não equipa. Vai dar super certo. Confia, né? Confia nos teus equipamentos bosta. Caralho, velho. Bateu medo, né? Salamandrita. Ok. E o nosso amigo pode usar a salamandra ali. Tomar no seu pro, cara. Tu me ameaçou e demais. Que porra é essa, mano? Ó, só dar um look aqui, ó. Salamandra. Alguém tem o campo vermelho, só não sei quem. Ai, dragãozinho, dragãozinho. Pera lá, pera lá. Eu vou ficar com essa equipe mais um pouco. Cadê o Greco? Ele foi o que mais representou aqui, tendo com uma luva de bronze, velho. Oh, shit, né? O pior que todos. Nossa, ele é forte, né? A gente vai enfrentar qual dragão agora? Provavelmente o verde, né? Ok. Tá. Ah, ele tá com a armadura de bronze. Não tem um colete melhor, não. Armadura de pedra. 81. É o melhor que eu tenho? Caralho. Tira esse Glória aí que não tá fazendo muito efeito pra ti, não. Eu preciso de defesa um pouco pra ti. Aí, ó. Tu tá na merda, né? Mas eu acho que tu logo vai sair da minha equipe. Por quem? Eu não sei, né? Tô falando que ele vai sair, mas eu acho que não tem ninguém pra botar, né? Apesar que o Greco... Não, o Greco já tá na nossa equipe. Não é o Greco, é o... É o Toad. Eu acho que eu vou conseguir levantar nível 7 com o Toad. Ah, como assim? Ó, o outro veio junto. Vão ter que ter duas batalhas pra sair desse lugar, meu amigo. Só que agora eu tô preparado, cara. Nossa. Esses aí são fracos, né? Não se comparam ao dragão. Ah, agora tá tirando zero. Nossa, mas o Greco, ele é muito forte fisicamente, mano. Ele tem uma vida da porra, ele tem um ataque da porra. Que isso, né? Ele não tá aqui pra brincadeira, não. Claro que o Lynx e o Sérgio são diferenciados. Olha lá. Meu Deus. Mas o Greco veio pra games. Veio pra jogo. Gostei do Greco, cara. Eu ia falar que ele não erra, mas ele errou agora. Mas ele erra pouco, pelo menos. Vamos dar porrada. Eu falei que os meus três personagens têm equipamentos de punho, mas não, são dois, né? Mas esse é dois já. É o Pip e o Coisa. Pelo que eu me lembro, eu tenho equipamento de... Como é que eu posso dizer... equipamento de ataque que seja da Concha Arco-Íris, né? Só que eu acho que o Pip tá usando. Então até é bom. O Pip já mostramos sua evolução. Já usamos seu elemento nível 7 duas vezes. Então, acho que o Pip é aquele... Por que que tu não pulou, meu irmão? O Pip é aquele abraço, né? Eu acho que ele pode sair da equipe. Falei que ele pode, não. Falei que ele vai sair, né? Ah,
Essa minha equipe tá fraca, hein? Caralho, mano. Só toma. O grego que tá aqui, ó, sendo diferenciado, porra! Aprende a respeitar o grego. O elemento nível 7 dele não vai me decepcionar. O do Pip não me decepcionou tanto. Vou dizer assim, né? Porque a maioria me decepcionou. Não esperava muita coisa do Pip. O do. O nosso amigo Norris também. Tá. É, a gente vai ter que ir pro mundo natal porque os outros dois dragões têm que fazer coisas, né? Ele já vai pro mundo natal e liberar Marbelle, beleza? Então já vamos trocar de mundo. E eu já vou ver se eu consigo o elemento nível 7 do Toad. Opa, aqui não. Aí não, não, ainda não. Ah, o Lynx que vai na frente, eu te ligou? Não pode ser outro. Eu quase dei game over, irmão. E eu não tinha salvo. Olha a merda que a gente tá, velho. Porra, é essa? Mas então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Muito obrigado por você que assistiu até aqui. É nóis que tá. Muito mais de 100 vídeos. Quer dizer, muito vídeos, né? Muito, bastante vídeos de Chrono Cross. Ele tá sendo aí, acho que o terceiro detonado mais longo. E eu acredito que ele vai passar, porque a gente tem que fazer mais coisas. Eu acredito que ele vai passar a ser o primeiro detonado mais longo, porque o segundo é Project Eve. E eu acho que tem dois episódios a mais. Não é episódios, é vídeos, número de vídeos. Porque Chrono Trigger episódios ele tem 90, mas número de vídeos ele tem 108, né? E o Parasite Eve 2, 106. Então se a gente chegar a 109, já é o primeiro detonado mais longo do canal. Pode isso, cara. Mas então é isso aí. Nos vemos na continuação de Chrono Cross. Muito obrigado por acompanhar. É nóis, abraço, falou.